Ah, por quê? Não, Não, não não, não. pode subir, não, que quebra o ônibus. E o bebê se machuca. The bus doesn't open. You want to get in? You can't get in, you're too big. Mama and Daddy. Lucas, who's in there? Daddy. Who's in there? Mama and Daddy? Mama.